A semana inteira. Oh,
Boa tarde a todos. Peço ao secretário que leia um trecho bíblico. Salmo 145, versículos 15 e 16. Os olhos de todos esperam em ti, e lhes dás o seu mantimento a seu tempo. Abres a tua mão e fartas os desejos de todos os viventes. Amém. Bem. E antes de iniciar os trabalhos, eu gostaria até de pedir desculpa aos colegas vereadores, marcadas 14, mas infelizmente tivemos que receber uma cidadã que está passando um motivo muito delicado, que as autoridades estão já tomando providências, por isso o atraso na nossa início da sessão. A ata anterior vai ser lida na próxima sessão, expediente dos vereadores. Regimento interno, artigo 48. Inciso 1º, concluindo a Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final, pela inconstitucionalidade total de qualquer proposição, seu parecer seguirá ao plenário para ser lido e a proposição será arquivada com comunicação imediata pelo presidente da Câmara ao seu autor para as providências cabíveis. Voto do relator. O projeto de lei, ora analisado, dispõe sobre atribuições das secretarias e órgãos da administração pública, só cabendo ao prefeito o envio do respectivo projeto à Câmara. Especificamente quanto à função de determinar a publicação eletrônica da lista de espera para vagas nas escolas municipais do município, é competência dos órgãos públicos e estabelecer critérios, condutas e atribuições novas pertence às secretarias de governo correspondentes. É o juízo de oportunidade e conveniência que não pode ser suprimido do governo local, sob pena de ceifar sua essência. Sendo assim, está o projeto de lei número 22/2023, maculado por vício de iniciativa, e lesiona princípios da Constituição Federal e Estadual e Municipal, não podendo, desse modo, prosperar perante o processo legislativo instaurado perante essa Casa de Leis. Considerando acima o exposto, sou pela rejeição do projeto de lei número 22/2023, por conter vício de iniciativa, por ofensa ao artigo 2º, 31º da Constituição Federal de 88 e artigo 4º e 77, inciso 5º da Constituição do Estado de Goiás e artigo 47, inciso 3º, Lei Orgânica do Município de Cristalina. Voto da comissão. A comissão reunida pelos seus membros presentes na reunião declara estar em perfeita concordância com o relatório e o voto do relator. Assim, somos pela rejeição do projeto de lei em tela. Sala das sessões da Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final, aos 3 dias do mês de maio de 2023. Questão de ordem, senhor presidente. Relator da comissão, né, que já foi lido ali, relator vereador Eduardo São Bartolomeu. Não tem. Questão de ordem, senhor presidente. Gostaria que fosse dado como lido o expediente dos vereadores. Sim, vamos passar a plenária. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Gisele. Favorável. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Vereador Edir Mascate. Favorável, presidente.
Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favorável. Vereador Eduardo, do São Bartolomeu. Por 10 votos a 0, foi dado como lido o expediente dos vereadores. Abra 30 segundos para uso da palavra. Edmar Quadros, presidente. Marcelo da Saúde, senhor presidente. Com a palavra, vereador Edir Mascate. Obrigado, senhor presidente, nobres colegas vereadores, boa tarde. Boa tarde, Cristalina. E boa tarde também ao distrito de Campos Lindos. Boa tarde também a todos aqueles e aquelas que nos acompanham através das redes sociais dessa casa. Senhor presidente, no dia de hoje, após a nossa sessão, a primeira sessão, né, dei uma volta pela cidade aqui, olhando alguns bairros, um pouco distante aqui do centro, né, e fazendo um comparativo com o distrito de Campos Lindos. Se tratando de iluminação pública, senhor presidente, deu para ver e perceber que 100% praticamente o prefeito municipal instalou lâmpadas de LED aqui, né? Quero até reconhecer e bater palmas para o prefeito por estar devolvendo a taxa de iluminação pública para a população aqui de Cristalinda. Porém, se referindo lá ao distrito de Campos Lindos, não é semelhantemente aqui. O prefeito não fez lá igual fez aqui, senhor presidente, nem está fazendo. O que está acontecendo lá? O eletricista vai, segue um protocolo de um contribuinte, vai lá, troca a lâmpada, coloca uma lâmpada de quinta categoria, ou pior, coloca a lâmpada de dia, e de noite a lâmpada não acende, e quando acende é só até meia-noite, no outro dia também não acende mais. E aí fica a população à mercê, fica a população pagando caro uma taxa de iluminação lá, porém não está recebendo o benefício, que é a claridade em frente da sua casa. Portanto, eu venho aqui em nome dos moradores do Marajó e do Alphaville, do distrito de Campos Lindos, senhor presidente, cobrar da Secretaria de Obras e do prefeito municipal, que assim como ele trata os moradores aqui de Cristalina, trate também o povo lá, porque o voto é todo igual, senhor presidente. O mesmo valor que tem um voto da dona Maria lá do Marajó, o mesmo valor que tem um voto do seu José lá do Alphaville, é o mesmo valor do voto do seu José e da dona Maria, aqui da cidade também. Portanto, fica aqui as nossas palavras nesta tarde e quero prestar conta com a população lá do Marajó. Eu não tenho o poder de executar, tenho o poder de cobrar e trazer a demanda aqui nessa casa. Estou trazendo. E no ano que vem, vocês façam o comparativo. No ano que vem é ano de eleição, né? Vai estar um bocado de gente aí fazendo maquiagem no distrito de Campos Lindos, né? Vai estar aí fazendo uma maquiagem. Porque, infelizmente, o distrito de Campos Lindos, senhor presidente, só é visto em época de eleição, né? A pavimentação que iniciou no período eleitoral parou. Estacionou e puxaram o freio de mão, senhor presidente. E aqui as obras não param. Eu estive lá no bairro Cristal, hoje, meio-dia, está lá. As ruas sendo pavimentadas. Nunca parou. No período chuvoso também não parou. E lá no Marajó, a desculpa era a chuva. Agora eu acho porque é a poeira, é o sol quente. Portanto, senhor presidente, vamos exercer a nossa função de legislador, de cobrador e fiscalizador, né?
E o executivo respeita a população do distrito de Campos Lindos, assim como ele olha com carinho aqui para a cidade cristalina, olha com carinho também lá para o distrito de Campos Lindos. A feira nem se fala, senhor presidente, está parada também. Infelizmente, os feirantes continuam pisando na lama e agora é comendo poeira. Nenhum de nós queria estar na situação daqueles feirantes. O feirante que vende um espetinho ali, no meio daquela poeira, que vende um cheiro verde, um peixe, um caldo de cana. É complicado, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Marcelo da Saúde. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, público que nos assistem aqui presente, público das redes sociais. Senhor presidente, quero deixar aqui a minha homenagem, sendo que o próximo domingo, e é o segundo domingo do mês de maio, o Dia das Mães, onde se comemora o Dia das Mães no nosso Brasil. E não poderia deixar, senhor presidente, deixar homenagem aqui a todas as mamães, em especial a minha mamãe Alaide, que é idosa, mais de 70 anos. E em nome dela, quero deixar aqui um feliz Dia das Mães a todas as mamães da minha família, todas as mamães do distrito de Campos Lindos, Faville, Marajó, Zona Rural, lá de São Bartolomeu também, não é verdade? E todos os assentamentos, todas as mamães aqui de Cristalina, que Deus possa abençoar todos vocês, todas as mamães aqui da Câmara de Vereadores, que Deus possa abençoar vocês a cada dia com muita sabedoria, com muita saúde, para que venha governar o seu lar a cada dia, com muita prosperidade, e conduzir a sua família, seus filhos, no caminho certo e no caminho que deve andar. Então, esses aqui são os parabéns, a homenagem do vereador Marcelo da Saúde. Muito obrigado, senhor presidente. Quero aqui dizer na fala do colega vereador, da lâmpada que coloca à tarde e à noite ela não funciona, né? Então, ela já tem imediatamente a direito do consumidor. Vamos acionar o pessoal da garagem, né? Para poder fazer essa cobrança, porque uma lâmpada que instala de manhã e à noite ela já não funciona, ela tem garantia. É garantido já direto no direito do consumidor, né? É automático, né? Na situação. Agora, tenho certeza que, pelo contrário de outros momentos, e com muito carinho e respeito à comunidade do Distrito de Campos Lindos, sabemos que temos que desenvolver mais, sim, o Distrito de Campos Lindos, mas eu tenho certeza que, quando chegar o período eleitoral, eu tenho certeza que essa gestão fez diferente. É só a gente pôr dois pesos, duas medidas, né? Eu acho que, sim, tem um trabalho sendo feito, tem muito para se fazer. Por que tem muito para se fazer? Porque os gestores anteriores não tinham compromisso, vereador, com aquela comunidade. Pelo contrário, eu só queria ver o dia que nós vamos receber um elogio do que é feito no distrito de Campos Lindos, porque tudo que faz lá não presta, tudo é de segunda. Agora, nós temos que fazer essa pesquisa de opinião à comunidade. Claro, estamos trabalhando, vamos cobrando, todo mundo junto, para poder cada vez melhorar o nosso município, né? Mas eu tenho certeza que nesse período eleitoral, agora foi citado, que infelizmente temos data de entrar e data de sair, né? Mas esse crivo de aprovação vai ser da própria sociedade, né? Não adianta eu falar aqui que foi A, ou é B, ou é C. Mas a sociedade, sim, ela tem o poder de colocar e tirar, né? Mas eu tenho certeza que, com muito trabalho, planejamento, o Distrito Campos Lindos vem aí recebendo investimento da administração, tem um carinho, um respeito grande com aquela comunidade, uma comunidade que não tinha, né, um posto de saúde adequado. Já fizemos várias presenças lá, com a vossa presença também, de entrega de posto de saúde, posto de policial, né, quartel da Polícia Militar, a Polícia Civil, né, está construindo
Sabemos que a feira, o processo licitatório foi, como se diz, teve que suspender, porque a empresa não teve condição de executá-lo, né? Foi até devolução dessa casa, né? Economia dos colegas vereadores. Então, a gente tem certeza que, em seguida, que tiver aí a correção dos processos, ter uma autorização de relicitar de novo, eu tenho certeza que vai ser um momento bacana e ímpar de dar qualidade para aqueles produtores, né, que trabalham na feira. A gente sabemos disso aí tudo que a Vossa Senhoria falou, mas, assim, não está em nada parado, está em andamento. Só me preocupei das lâmpadas, né, que é que coloca de tarde, ela já está queimada, né? Já tem pediu o pessoal administrativo para devolver essas lâmpadas aqui, né, para a garagem, para imediatamente acionar o fornecedor, né? Porque se ela queima na mesma noite, tem algum problema, né? Principalmente todas assim, né? Mas é isso. Vamos trabalhar, vamos buscar com o pé no chão, né, essa sabedoria, esse entendimento que a prioridade é o povo, né? E o povo é que tem a prioridade, a nossa sociedade, um desenvolvimento, cada dia uma cidade melhor para nós se morar. Vamos dizer assim, às vezes nós já estamos na banguela, eu mesmo já estou na banguela, o que vim agora é lucro, mas só que vai ficar quem? Meus netos, meus bisnetos, e tem que ter uma cidade melhor, sim, para se morar. Isso que está sendo feito, né? Votamos aí o projeto da mobilidade urbana, porque para votar a mobilidade urbana, nós teríamos que fazer o quê? Calçamento, infraestrutura, para dar continuidade, né? Porque não teria como nós votar o projeto de mobilidade sem ter rua para circular, né? Então, a gente tem esse compromisso, acho que todos, vereador, a administração está aí com esse trabalho voltado com briqueteamento nas áreas, né? O período chuvoso ele é um pouco crítico para trabalhar nessa situação. A gente está de perto, acompanha, não é fácil, né? Brequeteamento, às vezes, você acompanha. Dá para ir fazendo aqui uma emergência. Mas eu tenho certeza que o Distrito Campos Lindo, agora o tempo firmando, tem compromisso, sim, com o Distrito Campos Lindo, e vai ter um andamento, sim, né? Estamos atrás ali, já citei, né, cobrando a agenda lá no Ministério da Saúde, para que a gente venha trazer ali, junto com os colegas vereadores, já falei outra vez aqui, trazer o pronto atendimento 24 horas, né? Que agora não é mais UPA, mas sim pronto atendimento 24 horas. Mas esse é o trabalho, sim, com certeza. A gente vai entender, sim, a preocupação com o povo, né? Mas nós não podemos deixar a subir o ego da oposição. Quanto pior será para me promover politicamente? Nós não podemos deixar. Porque tem feito, sim, um trabalho, o Campos Lindo está sendo beneficiado com orçamento aqui, sim, do município, lá para investimento, como o senhor Bartolomeu também. E é isso. Eu acho que, em várias mãos, vamos construir uma cidade melhor para se morar. Vamos dar continuidade. Já vamos para a ordem do dia. O item 1. Processo número 1073/2023. Projeto de lei número 32/2023. Regime de urgência. Assunto: autoriza o Poder Executivo a dar prioridade de atendimento para pessoas que realizem tratamento de quimioterapia, radioterapia, hemodiálise ou utilizem bolsa de colostomia no âmbito do município de Cristalina. E dá outras providências. Autor, vereador José Marcelo Alves Borges, Marcelo Enfermeiro. Com a palavra, vereador Marcelo Enfermeiro. Desculpa, parecer das Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final, parecer pela aprovação, relator, vereador Eduardo de São Bartolomeu. Esta comissão é pela aprovação. Comissão de Obras e Bens e Serviço Público, parecer pela aprovação. Relator, vereador Marcos Fernandes Couto Franco, Marquinhos da Feira. Parecer dessa comissão é pela aprovação. Passo a palavra ao autor da matéria, vereador Marcelo Enfermeira. Senhor presidente, colegas vereadores, que faz junção ao outro projeto que eu encaminhei mais cedo, que foi aprovado aqui por vocês, conto com a colaboração de todos para dar mais melhoria e qualidade de saúde para nossa população. Algum colega vereador?
Não tendo, vamos passar a votação. Vereador Edir Mascate. Favorável. Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereadora Silene. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereador Eduardo. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Por 9-0 foi aprovado o item 1 do processo 1073. Item 2. Processo número 1111/2023. Projeto de decreto legislativo número 5/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto: concede comenda cristalinense do mérito legislativo, vereadora Sandra Maria de Carvalho, à senhora Ângela Paula Faustino Sampaio. Autora, vereadora Sirlene Mari de Paula Cortes. Parecer das comissão, Constituição, Legislação, Justiça, redação final, parecer pela aprovação, relator, vereador Eduardo São Bartolomeu. Esta comissão é pela aprovação. Vamos passar à autora da matéria, vereadora Sirlene. Senhor presidente, como eu não estou conseguindo a ler ainda, porque eu estou fazendo um tratamento de vista, eu pedi Marquinho para fazer a leitura para mim. Eu estou homenageando uma prima minha, que é uma pessoa muito especial, a Ângela. E desde já te agradeço, viu, Marquinho? Faz a leitura, Marquinho. Ângela Paula Faustino Sampaio é nascida e criada em Cristalina, onde foi bancária no banco BEG, por 14 anos, através de um concurso público. O ano era 1994. Em 2002, o BEG foi comprado pelo Banco Itaú, onde permaneceu até 2008. Optou em sair do banco para se dedicar à sua loja, Cheiro de Beleza, onde emprega mulheres, pois as mulheres conquistaram o seu espaço e o respeito de todos no mercado de trabalho. A discriminação e o preconceito ainda são grandes, mas o fato é que, se um país despreza a importante força econômica que o mercado feminino representa hoje, pode estar perdendo uma oportunidade significativa de crescimento. A entrada da mulher no mercado de trabalho vai além de uma sustentação familiar ou a busca por uma independência. A satisfação do bem-estar pessoal e psicológico torna-se fundamental e são pontos fortes para essa conquista. Ela, como mulher, empresária e mãe de família, faz a sua parte na sociedade quando emprega mulheres na sua empresa. Mais algum colega vereador? Fazer. Vamos passar a votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Marcelo da Saúde. A favor. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável. Por 9-0 foi aprovado o item 2, 1111, no processo 1111. Item 3, processo 1121. Processo número 1121/2023. Projeto de decreto legislativo número 6/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto: concede comenda cristalinense do mérito legislativo, vereadora Sandra Maria de Carvalho, à senhora Vanessa Valéria Rezende. Autora, vereadora Luciana Cândida Ribeiro de Aquino. Parecer da comissão. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final. Parecer pela aprovação. Relator, vereador Eduardo São Bartolomeu. Esta comissão é pela aprovação. Passo a palavra à autora da matéria, vereadora Luciana Cândida. Senhor presidente, eu não poderia deixar de primeiramente homenagear a Vanessa, já que foi uma lei que foi mudada
com o consentimento da família, que de Mulheres Brilhantes passou a comenda vereadora Sandra Maria de Carvalho. A Vanessa, nós sabemos que, como foi esposa de vereador e um vereador atuante, como era o vereador Bernardo, com certeza ela fez muitas coisas para a comunidade, porque eu não acredito que o homem trabalha sozinho. A gente sabe que, ao lado de um grande homem, sempre tem uma grande mulher. E a gente sabe que o homem casado, a mulher, ela faz toda a diferença na vida dele. E ele, como era uma pessoa de ação social, de ir, de buscar, de ajudar a comunidade, e por eles terem tido a compreensão e permitido que alterasse o nome na lei, eu vou homenagear essa grande mulher, que é a Vanessa Valéria Rezende. Mais algum vereador? Não havendo, vamos passar a votação. Marcelo Enfermeiro. Por favor. Vereador Juscelio. Honorável. Vereador Pablo Magela. Por favor. Vereadora Luciana Cândida. Vereador Marco. A favor. Pode falar, vereadora. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável, presidente. Por 10 votos a 0, foi aprovado o item 3, processo 1121. Por 10 votos a 0. Item 4, processo 1138. Processo número 1138/2023. Projeto de decreto legislativo número 7/23. Regime de tramitação ordinária. Assunto: concede comenda cristalinense do mérito legislativo, vereadora Sandra Maria de Carvalho, à senhora Simone Soares de Souza. Autora, vereadora Luciana Cândida Ribeiro de Aquino. Parecer da comissão. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça, redação final. Parecer pela aprovação, relator, vereador Eduardo de São Bartolomeu. Esta comissão é pela aprovação. Passo a palavra à autora da matéria, vereadora Luciana Cândida. Senhor presidente, como eu chamo ela hoje, dona Simônia, ela foi uma pessoa que surpreendeu mais quem convivia com ela. Ela teve câncer, se não me engano, no intestino, superou o câncer. E o que me chamou a atenção é que, na época que ela estava passando por isso, e já tinha sido, inclusive, desenganada pelo médico, ela falava o seguinte: quem vai decidir se eu vou viver ou morrer ou ser curada é o meu Deus. Então, eu vou continuar vivendo como se não tivesse essa enfermidade. E ela, às vezes, a gente via que ela estava fraca, ela não se dava por vencida e continuava fazendo obra social. E o sonho dela era ter um restaurante. E ela continuou lutando para abrir o restaurante dela, mesmo passando por toda aquela situação, coisa que eu fiquei, assim, surpresa, porque realmente eu não sei se eu teria aquele ânimo, aquela coragem dela. Resultado, ela continuou ajudando a população como ela gostava, abriu o restaurante dela e foi curada do câncer. Então, uma mulher dessa, ela merece ser homenageada. E aí está aqui a dona Simônia, e eu peço aí para vocês o apoio de todos os vereadores. Mais algum colega vereador? Não tendo, passo a votação. Vereador Edir Mascate. Favorável, presidente. Vereador Hernandes. Favorável. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde, enfermeiro. Favor. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Pablo Magela. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Por 10 votos a 0, foi aprovado o item 4, processo 1138. Item 5, processo 1158. Processo número 1158/2023. Projeto de decreto legislativo número 8/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto: concede comenda cristalinense do mérito legislativo, vereadora Sandra Maria de Carvalho, à senhora Lindaura Gonçalves da Rocha.
Autor, vereador Gilmar de Oliveira Matos, Gilmazinho. Passo a presidência para o vereador Marquim, devido ser minha autoria. Parecer da comissão. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final. Parecer pela aprovação. Relator, vereador Eduardo Rodrigues de Souza, Eduardo de São Bartolomeu. Esta comissão é pela aprovação. Passo a palavra ao autor da matéria, vereador Gilmazinho. Obrigado, senhor presidente, colegas vereadores. É de suma importância esse projeto aí que foi aprovado recentemente, né? Para prestigiar e homenagear as mulheres da nossa cidade. E não poderia deixar de homenagear essa mulher guerreira, dona Lindaura, guia da folia, quem é que não conhece em Cristalina, né? Uma mulher de fibra, de muita experiência, que batalha sempre com a vida no dia a dia, mas nunca desistiu e sempre levando o apoio espiritual às famílias que mais precisam. Então, dona Lindaura é uma pessoa que representa a nossa cidade super bem. Inclusive, agradecer ela, aí, os foliões que representaram Cristalina lá em Crixás. Muito bacana, né, o Encontro das Coroas. E, por isso, eu peço aí aos colegas vereadores que votem favorável para a gente homenagear a dona Lindaura. Mais algum vereador gostaria de comentar? Eu gostaria. Com a palavra, a vereadora Sirlene. Dona Lindaura é uma pessoa que eu admiro demais da conta, pela luta dela, pelo sofrimento que ela já teve, e sempre sorridente, né? Então, parabenizo o vereador, aliás, o presidente, né? Gilmarzinho, por essa maravilha que ela está recebendo, porque eu tenho certeza que ela vai ficar muito honrada. Obrigada. Mais algum vereador? Não havendo, vamos à votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Pablo. Favor. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Eduardo de São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favorável. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Hernani. Favorável. Vereador Edir Mascate. A favor. 10-0, a matéria foi aprovada. Retorna à presidência, vereador Gilmazinho. Item 6, processo 1129. Processo número 1129/2023. Projeto de lei número 33/23, regime de tramitação ordinária. Assunto: institui o uso do colar de girassol como instrumento auxiliar de orientação para a identificação de pessoas com deficiências ocultas no município de Cristalina. Autor, vereador Hernani dos Reis Souza, Hernani da Saúde. Passar a votação das comissões. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final, parecer pela aprovação. Relator, vereador Eduardo São Bartolomeu. Essa comissão é pela aprovação. Passo a palavra para o autor da matéria, vereador Hernandes da Saúde. Senhor presidente, nobres colegas, público que nos assiste pelas redes sociais, que se faz presente nessa Casa de Leis, boa tarde. Esse projeto é um projeto de complementação daquele da Semana do Autista, que foi votado na parte da manhã. Agora, esse aqui é para auxiliar na prioridade do atendimento dessas pessoas que são portadores dessas necessidades especiais. Peço aos nobres colegas que votem favorável, para que seja incluído nas leis do município. Quero aqui fazer uma correção.
O parecer da Comissão de Obras de Bens e Serviço Público, parecer pela aprovação, relator vereador Marcos Fernandes Franco, Marquim da Feira. Parecer dessa comissão é pela aprovação. Comissão de Orçamento, Finanças e Tributo, parecer pela aprovação, relator vereador Fábio Magela. Parecer dessa comissão é pela aprovação, senhor presidente. Mais algum vereador quer fazer uso da matéria? Comentar? Não havendo, passa a votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Pablo Magela. Boa. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquim da Feira. A favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. A favor, presidente. Por 10 votos a 0 foi aprovado o item 6, processo 1129. Item 7, da minha autoria, né, eu passo a presidência para o vereador Marquim da Feira. Peço ao secretário que faça a leitura do item 7. Processo número 1104/2023, indicação número 139/2023, regime de tramitação ordinária. Assunto, indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz, solicitando a disponibilização do castra móvel a cada 15 dias no distrito de Campos Lindo e povoado São Bartolomeu, no município de Cristalina. Autores, vereador Gilmar de Oliveira Matos, Gilmazinho, vereador Eduardo Rodrigues de Souza, Eduardo, São Bartolomeu, vereador Marcelo Rocha de Novaes, Marcelo da Saúde, vereador Antônio Wedes Braga Plácido, Edinho Mascate, vereador Hernani dos Reis Souza, Hernani da Saúde. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Gilmazinho. Obrigado, senhor presidente, colegas vereadores. Tomei a iniciativa de fazer essa indicação por saber aí, todos os colegas, esse momento bacana, ímpar do Castra Móvel, né? Para beneficiar ali também ao Distrito Campos Lindo. Eu achei assim, um momento bacana já de início, para que as pessoas fossem aderindo, né, ao sistema, e seja feito lá um mutirão, uma vez por mês, essa indicação. E acho que de suma importância esse Castra Móvel para cuidar dos nossos animais, para que não fique aí jogado nas ruas, né? De qualquer forma, cada vez mais se multiplicando e trazendo aí também doenças, né? Infecciosa, meio muito de coisa que traz. O cachorro fica abandonado nas ruas. Então, de muita importância, eu acho que quem vai ser beneficiado com esse Castra Móvel, toda a nossa cidade e também o Distrito de Campos Lindo e também o povoado de São Bartolomeu. Por isso, eu quero agradecer aqui o Eduardo pela... assinar junto comigo, o Marcelo da Saúde, Jim Mascate e o vereador Hernani. Obrigado a todos e conto com a colaboração do voto de cada um de vocês. Mais algum vereador? Gostaria, presidente. Com a palavra, vereador Juscelio. Não, só exaltar a indicação e, ao mesmo tempo, dizer que podia mudar o nome, em vez de Castra Móvel, Castra Fixo, né? Porque demorou 2 anos aí para poder aprovar o Castra Fixo, achei que ele ia ficar rodando nos bairros, agora ele fica parado ali dentro da Secretaria de Meio Ambiente. Então, para que demorou tanto? Por que não construiu uma casa e fez o investimento da clínica lá no imóvel, em vez de ter investido no ônibus? Acho que deveria mudar o nome para Castra Fixo, porque, no meu entendimento, o Castra Móvel iria rodar os bairros. Agora o pessoal tem que trazer os animais até no ponto fixo. Não precisava ter gastado 200 mil reais aí para poder ter feito ônibus. Poderia ter levantado 4 paredes, pôr os instrumentos, contratado os veterinários e ponto final. Eu só estou vendo o ônibus parado aqui, não justifica, sinceramente, contra fato, não há argumento. Estou vendo aí o quê? 1 mês que ele está funcionando. Então vamos mudar para Castra Fixo, porque Castra Móvel... mais pertinente a iniciativa, vamos lá atender o Distrito de Campos Lindo. Como diz meu vereador Edinho, tem 2 cachorros para cada morador lá dentro de Campos Lindo, né, Edinho? É isso aí.
Mais algum vereador? Gostaria, senhor presidente. Com a palavra, vereador Marcelo. Senhor presidente, nobres colegas, público que nos assiste pelas redes sociais. Quero cumprimentar aqui a Eduardo, ali do Distrito de Campos Lindos. Seja muito bem-vindo a essa Casa de Leis. Que bom que está aqui para acompanhar os trabalhos aqui dessa Câmara de Vereadores. Senhor presidente, é de grande importância essa matéria, uma vez que a matéria teve grande castramóvel, grande dificuldade, muitos impedimentos para que fosse colocada em ação. Parabéns ao idealizador, hoje o nosso secretário de governo, Jean Stack, parabéns ao nosso prefeito Daniel, toda a sua equipe, parabéns aqui a toda a matéria, vereador Gilmarzinho, pela atenção, e eu tenho certeza que é de grande valia ao nosso município. Não importa se ele é um castra móvel, se ele é um castra fixo, ele vai ser de grande valia, está sendo de grande valia. Eu acredito que a gestão vai sim levar ele aos bairros, entendeu? Para fazer o trabalho. Nós que somos defensores dos animais aí, nós sabemos a importância que é ter um castra móvel, que é ter um cuidado ao animal, principalmente um animal abandonado. E é de grande importância. Tenho certeza que a gestão vai sim levar ele aos bairros para fazer o trabalho e atender de perto a comunidade. Esse é o objetivo, é por isso que tem o nome castra móvel. Tudo é questão de tempo, tudo é questão de gestão. O mais difícil foi feito, foi conseguir liberação e hoje está aí atendendo aqueles que necessitam. Então, parabéns, vereador Gilmarzinho, parabéns a todos. Com certeza irá beneficiar a comunidade. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador? Gostaria. Vereador de Mascate. Obrigado, presidente, nobres colegas. Só agradecer aqui, nobre presidente, a permissão do nobre vereador Gilmarzinho, né, por permitir que nós assinássemos junto essa indicação, esse projeto de indicação de extrema importância, que vai beneficiar muitos animais, né, muitos proprietários de animais aí. Obrigado, presidente. Que agradeço. Mais algum vereador? Gostaria. Vereador Eduardo. Quero parabenizar o nobre colega vereador Gilmarzinho, por permitir fazer parte aí dessa indicação. E um projeto aí que se iniciou e vem trazendo grandes resultados ao município de Cristalina. Às vezes a gente, se mudar aqui para Castra Fixa, a gente poderia estar entrando com essa indicação, né, levando até o distrito Campos Lindo, povoado São Bartolomeu. Aí é complicado, né? Se fosse Castra Fixa aqui, aí não tinha jeito. Mas, com certeza, é um projeto muito positivo e vai ter um resultado mais lá na frente. Com certeza, tanto o distrito de Campos Lindo, povoado de São Bartolomeu, os assentamentos. Então, parabéns, Gilmarzinho, e com certeza quem ganha é a comunidade. Muito obrigado. Que agradeço. Mais algum vereador? Gostaria, senhor presidente. Hernani pediu a palavra primeiro. Palavra. Gostaria de agradecer ao nobre colega por ter permitido de assinar a matéria junto. Parabenizar, né, que é de suma importância aí esse atendimento em Campos Lindos lá. Parabéns. Obrigado. Mas, vereador Marcelo Firmeiro. Senhor presidente, gostaria só de parabenizar o Gilmarzinho, o Eduardo, o Marcelo, o Edinho e o Hernani, que é isso aí. Castra Móveis tem que circular, né? Então, que vai a Campos Lindo e ao Bartolomeu atender aquela população ali também precisa de cuidar bem de seus animais, de seus pets. Então, parabéns. Mais algum vereador? Gostaria, senhor presidente. A palavra, vereador Pablo Magela. Parabenizar também o nosso presidente, Gilmarzinho, pela dedicação. Sempre falo aqui nas minhas falas, Gilmarzinho, eu não canso de trabalhar pelo campo, né, mas também aí sempre atendo às outras demandas. Vamos fazer ponte, está aí ligado aí, né, na saúde animal, isso é bacana, é importante. Tá? Levar esse castra móveis lá no Marajó, né, será de grande importância atender também naquela comunidade. Parabéns, que meu reconhecimento e meu voto favorável. Mais algum vereador? Bom, eu também gostaria de parabenizar aqui pela indicação, dizer que também faço minhas as palavras do vereador Marcelo da Saúde, uma questão de gestão, questão de tempo. Acredito que
que as indagações aqui do vereador Juscelio, que também são plausíveis, serão atendidas, porque realmente acho que seria interessante e mais cômodo para a população que, de repente, uma vez por semana, ele pudesse estar em um bairro diferente, no pátio de uma escola, uma creche. É realmente plausível sua colocação. Vamos aí à votação do projeto. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Juscelio dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favorável. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. E vereador Edir Mascate. A favor. Por 9-0, a matéria foi aprovada. Retorna à presidência, vereador Gilmazinho. Antes de passar para o 8. Processo número 1110/2023. Indicação número 140/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, solicitando que seja criado e executado o projeto de construção de um ponto de apoio médico no assentamento Casa Branca, na BR-040, KM-140, Cristalina. Autor, vereador Hernani dos Reis Souza, Hernani da Saúde. Com a palavra o autor da matéria, vereador Hernandes da Saúde. Senhor presidente, nobres colegas, esse é um pedido que já foi feito outras vezes e é um pedido dos moradores ali, tanto dos moradores quanto dos profissionais de saúde, que não tem um local adequado para atender os pacientes. Tendo em vista que o prefeito já vem fazendo esses pontos de apoio, já fez 2 pontos de apoio na Vista Alegre, fez agora a reforma lá no Presidente Lula, né, no Meireles, no Vitória também já fez esse atendimento. Aí ficou esse assentamento que é bastante populoso e o pessoal vem pedindo essa ajuda aí. Peço aos nobres colegas que votem favorável para que o prefeito atenda mais esse pedido nosso aí. Mais algum vereador? Quero aqui parabenizar o vereador Hernando pela sua indicação. Já votei favorável ano passado nela. Eu tenho certeza que breve deve arrumar uma solução. Eu acho que, a minha opinião, tem que fazer uma reforma só naquele ponto, devido à legalização da área, né? Mas é isso. Parabéns pela indicação. Realmente faz, se necessário. E eu tenho certeza que prontamente aí o prefeito vai estar atendendo essa indicação. Vamos passar a votação. Vereador Edir Mascate. A favor. Vereador Hernandes, da Saúde. Favorável. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Marcelo, da Saúde. A favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Pablo Magela. A favor. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Por 10-0 foi aprovado o item 8, 11 e 10. Item 9, processo número 1124. Processo número 1124/2023. Indicação número 141/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, solicitando patrulhamento e cascalhamento na região do Ouro Fino e Mimoso. Autor, vereador Eduardo Rodrigues de Souza, Eduardo de São Bartolomeu. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Eduardo de São Bartolomeu. Senhor presidente, novos colegas vereadores, por presente, essa indicação... Ela se faz necessária ali uma solicitação dos moradores daquela região, devido a agora estamos entrando no período de seca aí, para que possa fazer um serviço mais duradouro, né? Que foi feito o serviço, mas foi um serviço paliativo, porque estava no período de chuva, e podemos contar aí com o apoio dos novos colegas para que, com certeza, o prefeito irá sensibilizar e dar uma melhoria naquelas estradas daquela região ali. Muito obrigado.
Mais algum colega vereador? Quero aqui também parabenizar o vereador Eduardo. Parabéns, realmente faz necessário, né? E ali é uma região que é difícil acesso, onde muito acidentada, é, o terreno, quando chove, a água só desce para baixo, né? Ela não tem como subir, ela vem fazendo erosão, é, tem que ter um entendimento ali, sim, tem hoje, o município tem bastante maquinário, tem feito aí vários levantamentos de alguns trechos de estrada, né, com a colaboração, com, até com a própria comunidade, né? Então, bacana, bem, é, indicação belíssima, parabéns aí. É, vamos à votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Juscelio. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável, presidente. Por 9-0 foi aprovado o item 8. Desculpa, o item 9. Item 10. 10 e 11. Processo número 1152/2023. Indicação número 143/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, solicitando a construção de um campo sintético no bairro Vila Vicentina. Autor vereador Pablo Rocha Magela, Pablo Magela. Processo número 1153/2023. Indicação número 144/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, solicitando o briqueteamento na rua Pará, quadra 18, bairro Setor Norte. Autor, vereador Pablo Rocha Magela, Pablo Magela. Vamos votar o item 13. 12 e 13. Processo número 1179/2023. Indicação número 148/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, solicitando que seja feito o calçamento com briquetes no final da rua 21 de abril, ligando com a rua E, que dá acesso ao bairro Zona Sul Nova, Vila São João. Autor, vereador Marcos Fernandes Franco, Marquinhos da Feira. Processo número 1180/2023. Indicação número 149/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, solicitando que seja feita uma praça com pergolado, área de recreação para crianças e bancos de assentos para lazer na área que está localizada na rua 94, em frente à quadra 98, no bairro Zona Sul Nova, Vila São João. Autor, vereador Marcos Fernandes Franco, Marquinhos da Feira. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Marquinhos da Feira. Senhor presidente, nobres pares, amigos vereadores, público presente, público que nos acompanha pelas redes sociais, é, na semana passada fui chamado por alguns moradores ali da Vila São João, próximo, inclusive, ali da minha casa, moro mais ou menos ali perto da Vila São João, e fui cobrado em relação a uma área, uma pequena área, não muito grande, porém uma área ideal para se fazer ali uma pracinha, que fica ali bem ao centro mesmo da vila. E fui lá e vi que realmente se faz necessário ali uma área de lazer. A Vila São João tem aquela área de lazer ali na quadra próxima ao quartel, porém não está adequada, acho até que também mereceria uma atenção a mais, mas essa área aqui, ela iria atender, essa pracinha aqui, ela iria atender o núcleo ali da Vila São João. Daria um valor a mais àquele local e um local a mais de lazer ali para os moradores. E também essa rua ali,
final da rua 21 de Abril, que dá acesso à Vila São João. A Vila São João, Zona Sul Nova em geral, bairro Vila Andrade, bairro Henrique Cortes, são bairros que hoje estão bem populosos, muita gente morando naquela região da cidade, e são pessoas que, em sua grande maioria, trabalham aqui no centro. Então, tornou ali as vias de acesso muito congestionadas. Então, essa rua aí, ela é um acesso a mais para os moradores daquela região, é uma rua que liga diretamente o centro até a Vila Andrade, passando ali pela Vila São João. Então, e hoje ela está em péssimo estado. Então, a gente pede aí que o Poder Executivo possa nos atender nesse pedido aí, atender o clamor da população e atender esses dois pedidos. Então, desde já, conto aí com os companheiros que possam votar favorável, principalmente nessa questão da rua 21 de Abril. Muito obrigado. Mais algum colega vereador? Gostaria, presidente. A palavra, vereador José. É pertinente essa sua indicação, Marquinho, que diz sentido aí com relação à rua 21 de Abril. Putz, seria assim, um acesso, ter uma vista maravilhosa ali naquela descida. É um projeto que eu me lembro bem, que assim que foi feito, acho que, se não me engano, até ainda no mandato do então prefeito Luiz Atier, e tem um projeto para poder ligar, mas, quer dizer, já se vão aí 6 anos, 7 anos, né? E facilitaria muito o acesso ali para o bairro Zona Sul Nova, ali, para a Vila São João. Pertinente a sua indicação, vamos lutar para que isso aconteça. E, com relação ainda na matéria anterior, tem tantas pessoas que tão brigam tanto pelo distrito de Campos Lindos, vamos ajudar nós a levar o Baltão Expresso do VaptVult para lá, minha gente. Vamos levar, está aí só o instalar de dedo do excelentíssimo senhor prefeito Daniel Sabino Vaz, ou Daniel do sindicato, o Expresso Balcão vai para lá atender 111 demandas. Então, essa história de muito mimimi, de muita retórica, vamos agir no olho do furacão, naquilo que já está pronto, naquilo que já está, só dependendo do prefeito. Se ele não quer o Balcão Expresso, não quer o Balcão Expresso, faz isso, sai fora do troço. Agora, para ficar com essa retórica assim... Vereador, vamos falar da matéria, então, nesse sentido, viu? Então, é isso. Eu tenho 1 minuto e 30, seu presidente. Eu tenho 1 minuto e 30 da minha fala, senhor presidente. Nós temos que falar da matéria, vereador. Eu tenho 1 minuto e 30 da minha fala, senhor presidente. Você está quebrando o regimento. Estou quebrando o regimento. Tem que falar dentro da matéria. Ah, tá bom, senhor presidente. Então, tá. Vereador Marquinhos, pertinente. Vamos ver se nesses últimos 2 anos do então prefeito Daniel Sabino Vaz, a 21 de abril, seja ligado na Vila São João. Conta comigo, Marquinhos. Mais algum colega vereador? Quero aqui parabenizar o vereador Marquinhos pela belíssima indicação aí da 21 de abril. Eu acho que faz, se necessário. A gente, acho que todos aqui têm o conhecimento de um processo que tem lá ambiental. Eu não sei como anda o processo ambiental, mas a gente tem que buscar, né, para poder entender como que está. Mas, assim, belíssima indicação, acho que sim, tem que se ligar ali a 21 de abril, sim, dar seguimento. É um trabalho que a Vossa Senhoria iniciou. Eu acho que vamos buscar aí a fundo, né, aonde está parado, como que está o andamento do processo, que lá tem uma nascente, né? Eu não sei como que está, mas acho que quando iniciaram aqueles prédios lá, acho que tinha um problema lá na ambiental. Mas é isso, parabéns. Vamos à votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edinho Mascate. Vê o microfone aqui do Edinho, por favor. Favorável, presidente. Vou ficar com esse aí até ver se resolve. Pode ficar com esse aí.
Por 10-0, foi aprovado o item 12 e o item 13. Agora vamos voltar aqui no item 10 e item 11. Processo número 1152/2023. Indicação número 143/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto: indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz, solicitando a construção de um campo sintético no bairro Vila Vicentina. Autor: vereador Pablo Magela. Processo número 1153/2023. Indicação número 144/2023, regime de tramitação ordinária. Assunto: indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz, solicitando briqueteamento na rua Pará, quadra 18, bairro Setor Norte. Autor: vereador Pablo Magela. Passo a palavra ao autor da matéria, vereador Pablo Magela. Senhor presidente, novos colegas vereadores, público presente, funcionários, quem nos assiste pelas redes sociais, boa tarde. Primeira indicação, campo sintético, bairro Vila Vicentina. Segunda, briqueteamento na rua Pará, quadra 18, bairro Setor Norte. Ambas indicações que vêm de conta os anseios da comunidade. Peço aos nobres colegas vereadores o voto favorável. Mais algum colega vereador? Não tendo, vamos à votação. Vereador Edinho Mascate. Favorável. Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereadora Sirlene. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Pablo Magela. Vereador Gilcele. Favorável. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favor. Por 10-0, foi aprovado o item 10 e 11. Horário das lideranças. Cidadania. Vereador, líder, vereador Marcelo José Alves Borges, vereador Marcelo Enfermeiro. Senhor presidente, colega vereador, hoje eu vou ser bem breve aqui. Só quero aqui parabenizar, né, todas as mães, apesar que é a última sessão antes de dar as mães. Então, o que eu falo sempre, que se Deus deixou anjos aqui, né, tem nome, foi mãe. Então, parabéns a todas as mães dessa casa, todas as mães cristalinenses, que Deus possa abençoar vocês cada dia mais, com muita saúde, felicidade, sabedoria, para conduzir cada dia mais seus filhos. Então, parabéns. Republicano, líder, vereadora Luciana Cândida Ribeiro de Aquino. Senhor presidente, só também deixar aqui um abraço a todas as mães de Cristalina. É, eu não tenho a minha, né, para abraçar, mas a gente sabe a importância de uma mãe, né? É uma data que, para mim, eu não gosto muito de passar por ela, porque realmente a gente relembra muita coisa, é muito doloroso, né? Mas nós temos as que estão aí e a gente deseja toda felicidade para todas elas. Partido Socialista Brasileiro, PSB, líder, vereador Pablo Rocha Magela. Dispensa, presidente. Partido Socialista Cristão, PSC, vereador Antônio Wedes Braga Plácido Edir Mascate. Dispensa, presidente. Partido União Brasil, líder, vereador Eduardo de Souza, Rodrigues de Souza, Eduardo São Bartolomeu. Dispensa, presidente. Líder do prefeito, vereador Pablo Magela. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, mais uma vez cumprimento todo o público presente. Só quero aqui, presidente, pontuar alguns trabalhos feitos aí pela administração, né, do prefeito Daniel, para a comunidade ter conhecimento. Né, foi realizada e está sendo realizada a campanha de vacinação da gripe, né, reforma lá do Parque Exposição, né, novo cercamento, né, alguns benfeitorias ali dentro, onde faz leilão, né, reformando ali para poder fazer a nossa agropecuária no ano 2023. É, o trabalho continua, né, na zona rural, é um trabalho nunca feito antes em outras gestões, né, zona rural
sendo sempre bem entendida, como Vossa Excelência mesmo acompanha os trabalhos. O trabalho continua a todo vapor, assim como também na região lá de Jatobá, que tem uma comitiva lá diferenciada para cuidar daquela estrada, né, também continua todo o trabalho. Então, a zona rural sendo bem assistida, como a nossa comunidade. O bairro Cristal sendo construído, né, não vou nem falar reconstruído, né, ruas, avenida lá, todos lembram no início, quando nós assumimos, né, era intransitável, LED em todo o bairro, né, e agora fazendo avenida, rua por rua, né, levando briquete, né, tornando o bairro melhor, levando mais qualidade de vida, né, e já anunciado também que fará ali a melhor escola, né, da nossa cidade cristalina. Então, o bairro Cristal sendo reconhecido. Assim como no dia de hoje, né, a Comec teve todo o apoio do Poder Executivo, né, na sua festividade que terá Marcha para Jesus, né, a Festa do Divino também, nossa Igreja Católica, terá todo o apoio, né, da nossa Prefeitura Municipal, que está aqui também da Câmara, né, acompanhando aí o nosso presidente Gilmar, né, que também está dando todo o suporte à festa, que através da nossa casa, em devolução. A regularização fundiária continua a todo vapor, no sonho do prefeito Daniel, né, trabalhou muito desde lá de 2017 para tornar a realidade, né, um sonho que, aos olhos humanos, difícil, né, mas com muito trabalho, com a graça de Deus, hoje é realidade, né, e de bairro em bairro, né, essa regularização vem acontecendo, trazendo mais qualidade de vida e mais dignidade ao nosso povo cristalinense. Foi anunciada pelo governador Ronaldo Caiado, né, construção da GO-309, ligará aqui Cristalina até Naí, né, transformando também o nosso turismo, será de grande importância na nossa cidade, né, e fechando com chave de ouro, né, o trabalho aí continua todo vapor, e da BR-050, né, e as mais, né, então, pessoal trabalhando sábado, domingo, né, a gente sabe o trabalho árduo, né, que foi da administração, né, e hoje colhendo os frutos, mas quem ganha com tudo isso é a nossa comunidade. Então, e um pouco do trabalho do Executivo, né, que todos reconhecem que o trabalho não para. Obrigado, senhor presidente. Podemos, líder, vereador Hernando Dozei Souza. Hernando da Saúde. Senhor presidente, nobres colegas, mais uma vez quero agradecer, né, por ter terminado essa sessão. Quero parabenizar todas as mães do nosso município, em especial minha mãe, minha esposa, minha sogra, as mães do Marajó, as mães do Alphaville e as mães do São Bartolomeu, todas as mães do nosso município aí, quero parabenizar, deixar um grande abraço aí a todas elas, que Deus possa abençoar cada uma delas, mais que já são abençoadas. Muito obrigado. Quero, nesse momento aqui, li uma informação aqui, só para a gente finalizar, informações completas. Lindaura Gonçalves da Rocha, nascida na cidade de Pires do Rio, Goiás, em 29/10/1947, criada na cidade de Ipameri, filha do senhor José Gonçalves de Souza e Lindalva Gonçalves Borges. Seu pai era de Formosa e a sua mãe de Cristalina, viúva há 21 anos, sendo seu esposo do município de Cristalina. Seu pai entrou e ela entregou a missão em 1998, guiar Guia da Folia, do qual o mesmo foi responsável por 52 anos, deixando esse legado para sua filha, que, desde pequena, com aproximadamente 5 anos, girava nas companhia dos seus pais, na garupa dos cavalos, mas não acompanhava os cantores, mas foi crescendo e fazendo parte da folia criada aos terços, acompanhando
fervorosamente as rezas e se tornou assim a quinta geração de folia da família, seguindo a fé no divino, onde foi fundadora da folia de Reis, que acompanha até o presente data, perpetuando a fé da sua família. Essa foi, era para ter lido aqui, o relato da dona Lindaura, né? E falar da dona Lindaura, eu fico assim, nessa data se aproximando, com meus olhos cheios de lágrimas, porque eu lembro da minha querida mãe. Não tem como. Eu vi uma mensagem de um cidadão esses dias que não adianta ficar lembrando e nem relembrando de quem já partiu. Como assim? Não consigo esquecer da minha querida mãe. Onde partiu ali do Arião, né, com 5 filhos, para buscar a forma de dar educação para os seus filhos. Uma guerreira, né, que batalhou na vida, na costura, no Exército Brasileiro, costurou por vários anos, em seguida foi construir na sua casa, em seguida foi fazer salgados e doces para os filhos vender, na antiga rodoviária, que é onde é a educação. Então, fica assim a saudade. A saudade fica um vazio, um buraco, mas eu quero aqui, nesse momento, estar feliz por ter sido filho da dona Maria Dias de Oliveira, guerreira, que mereceu todas as honras que deve se dar uma mulher. Mas eu tenho certeza que de onde ela estiver, ela está muito bem, porque ela era uma pessoa do bem, uma pessoa que semeava amor, ajudava sempre o próximo. Então, vamos acreditar nessa forma. Por isso, eu quero deixar um grande abraço para todas as mães de Cristalina, com maior carinho e respeito a todas as mamães. Que Deus possa abençoar vocês nessa data tão especial, porque ser mãe é uma bênção de Deus. Ser concebida mãe é uma bênção do Espírito Santo. Que vocês possam continuar essas mães brilhantes que vocês são, com a bênção do Espírito Santo, que possa abençoar vocês sempre. Um grande abraço, que Deus abençoe a todos vocês. Com as graças de Deus, eu declaro encerrada a sessão.